Muito boa tarde, está começando agora mais um Extra Classe Web TV ao vivo. Hoje a gente vai conversar com as professoras Gidália Andrade e Marlene Moura, que são diretoras da Educação Infantil do Sinter-RN e diretoras de aposentados, respectivamente. A gente vai falar sobre a greve da rede municipal de Natal, iniciada no dia 21 de março. Você pode mandar a sua pergunta ou sugestão através dos comentários. Boa tarde, Marlene. Boa tarde, Gidália. Obrigado por terem vindo. Boa tarde, Denô. Boa tarde a todos e a todas que nos assistem. Hoje a gente começando um pouquinho mais tarde, devido ao atraso, né? Elas acabaram de sair de uma audiência com o prefeito Álvaro Dias, né, para tratar da pauta da categoria. E Marlene e Gidália, como é que foi o resultado dessa audiência? Qual foi a proposta que o prefeito e o secretário de Tinaiva apresentaram a vocês para levar a categoria na segunda-feira, na Assembleia? Denô, quando a gente estava à frente da prefeitura, foi mesmo na hora que o prefeito chegou. E ali ele solicitou uma comissão para limitar, né, o número de pessoas. E nós formamos e fomos para a sala do mesmo. Infelizmente, a proposta que veio da parte da prefeitura, juntamente com a secretaria, não foi a que nós estávamos esperando. Infelizmente, Denô, a proposta ela é inaceitável. Ele relatou a situação, a crise, mas a crise não é nossa, não foi feita por nós, trabalhadores. E não seremos nós, trabalhadores, que iremos arcar com este prejuízo. E a proposta da secretaria, Denô, foi para parcelar 5 meses, que são retroativos, referente de janeiro a maio, parcelar em 12 vezes, a partir do mês de janeiro de 2019. Ou seja, pagar o piso agora em junho. Pagar em junho, porque eles não aceitaram a nossa proposta de pagar agora no mês de maio, certo? Então, o que acontece? Ela lançou a proposta de pagar no mês de junho o piso, no valor de 6,81%. E o retroativo... Foi acumulado ao longo de 5 meses. Exato. A partir do próximo ano, parcelado em 12 vezes. Isso no momento em que já estivesse cobrando, que já vai estar se cobrando o piso de 2019. Foi, exatamente. Quando for em janeiro de 2019, já tem um novo piso. No valor, uma nova correção. Um novo valor, uma nova correção. E com isso a gente sabe que esta proposta ela é inaceitável. Não temos condições de aceitar uma proposta onde a gente leva este retroativo para o próximo ano e parcelado em suaves prestações. Porque é em suaves prestações. Em 12 vezes. Então, de imediato, a professora Fátima Cardoso, ela, depois da fala e da proposta do prefeito e da secretária, Fátima deixou bem claro que o Sinter não ia, em hipótese alguma, aceitar e assinar esta proposta. Esta proposta não é a nossa proposta. Nós enviamos, por sinal, viu, Denô, dia 24, a gente enviou, por solicitação do prefeito, por sinal, uma contraproposta para a prefeitura, porque ele ia nos receber. Só para explicar para o pessoal que está chegando agora e não está sabendo, só para a gente explicar a idade, dia 24, vocês conseguiram audiência, né? Consegui. Pressionar e conseguiram audiência, aí o prefeito recebeu vocês, né? Foi. E disse, tragam a pauta. Né? Exato. A partir de ofício, e assim foi feito. Foi feito. Inclusive, a pauta que já era de conhecimento já do prefeito Álvaro Dias, recém-possado, do prefeito Carlos Eduardo, já deu uma pauta já desde janeiro, fevereiro, que Exato. Vocês mostraram. Essa é
Ele solicitou alegando que tinha entrado há pouco tempo, a posse dele foi recente, e ele queria ter mais conhecimento, ter mais propriedade em relação à pauta e também à proposta da secretaria. E nós enviamos, assim como ele solicitou, no mesmo dia, e pediu para que a gente levasse. A gente levou o ofício, entregamos, eram às 4 horas, 4 e 5 da tarde, e no outro dia, Denô, eu e José Teixeira estivemos à procura de uma resposta. Fomos duas vezes na secretaria, na prefeitura, quer dizer, e falamos com o senhor Sérgio e também com o senhor Henrique, o qual, por coincidência, o ofício tinha acabado de chegar na sala do senhor Henrique, que em seguida ele ia para o secretário do Jones para chegar até o prefeito. E nós acampamos em frente à prefeitura, a categoria, no comando de greve foi retirado essa proposta da gente estar na frente à prefeitura, e a gente esteve lá pressionando e deixamos bem claro que a gente só ia sair de lá da frente, nós Sinti e categoria, quando tivesse um posicionamento por parte do prefeito. Isso foi feito ontem pela manhã, ontem. Início da tarde. Exato. Aí ontem, que provocou essa audiência de hoje. Foi. E ontem mesmo ele deu um retorno dizendo que ele não se encontrava na prefeitura, dizendo que ele ia nos receber hoje de 9 horas. E a gente estava lá. Chegamos lá, 9 horas, de 9, por sinal, e a gente presenciou até a chegada dele, do prefeito. E foi quando ele disse que a gente formasse uma comissão, que ele ia nos receber. E nessa história a gente foi para a sala dele e eram as 10 horas, 10 e meia mais ou menos. Foi quando ele veio nos receber. E veio com essa proposta que vocês consideram inaceitável. Marlene, como é que você avalia essa proposta, você que é diretora de aposentados? Lembrando que o retroativo para os aposentados de 2017, do piso 2017, ainda não foi pago pela prefeitura, inclusive é ponto de pauta dessa greve. Bom, apesar de toda a nossa luta, né, nós esperávamos hoje que tivesse uma proposta concreta, né, porque nós precisamos pôr um fim na greve, temos responsabilidade com a sala de aula, com os alunos, mas essa proposta nós não temos condições de defendê-la numa assembleia. Temos certeza que não é isso que a categoria quer. Até porque nós estamos lutando por uma lei que nós temos direito. Nós não estamos pedindo nada. Na verdade, esse impasse não era para estar acontecendo, porque nós era para termos o nosso reajuste, que não é aumento, o nosso reajuste, desde de janeiro, a partir de 1º de janeiro. Que nós podemos dizer que nós começamos essa greve em janeiro, porque foi a nossa busca para saber do impacto quanto a este reajuste de 6,81. Inclusive, Marlene, com 3 ofícios enviados, né, com demora a responder, alguns nem respondidos. Isso, né? Pedindo então, audiência com a secretária. Então, porque nós também não queríamos entrar em movimento de greve, nós fomos obrigados a entrar na greve, a fazer a greve. E as propostas que vieram também não contemplavam. E essa de hoje, principalmente, que nós estávamos lá na audiência, essa nós achamos um absurdo, porque em janeiro de 2019, nós também já vamos ter outro reajuste. E então, passa lá o nosso, porque quando as propostas vieram, as anteriores, não se falava em reajuste, em retroativo, aliás, desculpa, e com a força, a pressão da categoria, com a luta, que a greve está boa, a greve está forte, com a pressão da categoria, nós, com as nossas negociações, com os diálogos, nós conseguimos que viesse o reajuste. Mas da forma como veio nessa proposta de hoje, é inaceitável. Parcelar em 12 vezes, inclusive o retroativo dos aposentados de 2017 também entraria na mesma proposta de ser parcelado
em 12 vezes também, de acordo com os da Ativa. Então, é inaceitável essa proposta e nós conversamos ainda que essa proposta estava no ponto 5 e o prefeito ainda disse que poderia pagar aos aposentados e aposentadas integral em janeiro de 2019, mas que para os ativos não teve avanço no sentido do retroativo, porque parcelar em 12 vezes é inaceitável. E Marlene Gidalha, a gente sabe que as condições de trabalho é um ponto também muito importante dessa greve, que tem 37 itens na pauta. Isso foi discutido na audiência de hoje, foi debatido, ou foi um ponto que só teve espaço para discussão acerca do... Resumiu-se em 5 pontos, né? Foram 5 pontos hoje. Foram 5 pontos. Quais foram? Mas que a gente não deixou de também tratar, as falas lá também foi tratada, as condições de trabalho, né? Professores estavam presentes lá, né? Estávamos com representações da base também, né? Estávamos nós diretores e também a base. Certo. E quais foram os pontos que foram tratados hoje, além do piso, da correção do piso salarial? Você falou que foram 5, não é isso? 5 pontos. Que pontos são esses? Você pode elencar para a gente? Vocês podem elencar? Denô, a gente foi relatada em relação também das condições. Porém, a ênfase maior foi em cima do detalhamento que a secretária mandou para o Sinti. Por quê? Porque, a princípio, ela... E numa reunião lá, que ainda era Carlos Eduardo, ela pontuou 3 pontos, ela fez 3 pontos, 3 linhas. Então, foi o que o sindicato fez. Nós mandamos um ofício e pedimos a ela o detalhamento. Porque, na nossa compreensão, a educação infantil não era contemplada. Então, foi o que ela fez. Ela mandou em ofício e fez o detalhamento. Nesse detalhamento, ela marcou 21 pontos. Então, mas cada ponto, ela coloca um mês. Educação infantil. Educação infantil, ela vem sofrendo, que vocês sabem, todos sabem, porque já é uma coisa que a gente já vem relatando, lutando por esse direito. Educação infantil, ela colocou um ponto onde a gente tem processos de 4 anos para a gente ser contemplado no mês de setembro. Então, assim, o que foi que a gente discutiu lá? A gente discutiu esta questão da possibilidade de trazer a educação infantil mais para o mês de maio ou o mês de junho. A secretária, ela disse que tinha consenso e que poderia sentar, que a gente ia sentar com ela para a gente negociar este ponto. Essa questão foi uma. Promoção horizontal da 058, que nós temos 1.556 profissionais que foram avaliados em 2013 e que foram avaliados, porém não foram publicados. É outro ponto que nós também lá relatamos. Falamos sobre a questão dos aposentados, como Marlene falou. Por quê? Porque na pauta que ela nos mandou, no cronograma, como ela utiliza, ela não contempla aposentados. Ela não contempla o aposentado nem a aposentada. Então, foi um ponto que nós tentamos trazer. Por quê? Porque nessa história... os aposentados, eles são os mais penalizados. Imagina aí um aposentado que vai receber o seu salário, teve uma época que atrasou também, no Estado tem atrasado, imagina aí parcelar em 12 vezes. Ou melhor, a proposta antes do prefeito, qual era, da secretaria? Era não pagar retroativo. Era para esquecer retroativo. Era para a gente...
esquecer retroativo, rasgar a Lei 11.738, de 2008, que é a Lei do Piso, rasgar a lei assinada pelo senhor Carlos Eduardo no dia 13 do mês 12 de 2013, que é a Lei 6.425, onde foi revogada, é uma lei que foi revogada pela prefeita Micarla de Souza. E através da luta, de muita luta deste sindicato, foi que a gente conseguiu, em uma negociação, esta lei de volta. E no dia 13 de dezembro de 2013, o senhor prefeito Carlos Eduardo assinou e entrou em vigor no dia 1º de janeiro de 2014. É justamente esta lei que o prefeito ou a prefeitura não está cumprindo. Porque a lei, ela deixa claro que nosso reajuste não é aumento. Como muita gente está dizendo, não, o professor teve aumento. Não, não é aumento, é reajuste. O reajuste do piso é em janeiro e esta lei municipal, ela deixa claro. Nós podemos chamar de data base, é uma data base. É a data base. Que várias categorias têm, né, Marlene? Exato. Na verdade, estão sendo rasgadas as duas leis, né? É. A lei do piso e a lei municipal. A lei que o próprio prefeito Carlos Eduardo, isso, agora candidato, criou e assinou. E Marlene e Gidalho, quais são as alegações da prefeitura para não pagar o retroativo, para pagar o piso só em junho? O que é que ela vem alegando? Desde o início, Denô, eles alegam a TAG, né? Que é um termo de ajuste de gestão. Então, eles alegam isso. Mas, para muitos que não conhecem, nós sabemos que durante o ano ele tem de fazer um planejamento anual. Econômico. É, anual. Né? É o orçamento anual da prefeitura, exato, do executivo. E esse orçamento, ele tem de estar incluso dentro dele a lei do piso, o nosso reajuste. Que esse reajuste, o MEC, ele publica no mês de dezembro. Mas eles têm mais ou menos uma base de quanto é o valor, a porcentagem. Então, ele tem que se planejar no ano anterior, isso, desde, né? Desde janeiro, que a gente já vinha pedindo que fizesse o impacto, né? Que era, exato, já para a gente levar para a categoria na nossa primeira assembleia. E esse impacto nunca saiu. Só para pontuar para a categoria, Marlene, o Cinti mandou 3 ofícios, não foi de janeiro a março, solicitando audiência, pedindo informações sobre a correção, e aí quando é que vai ser feita, como é que vai ser feita, né? E a secretária só chamou o sindicato no dia anterior, no dia 20 de março, isso, ao início da greve, não foi isso, Gidália? Foi. E assim, uma coisa que todo ano a gente senta com as secretárias, seja ela municipal ou estadual, para a gente entrar numa negociação, porque greve não é bom para a gente, não é bom para a categoria, não é bom para os alunos. Greve, ela traz prejuízo. E todo ano a gente tenta negociar. Mas o que eu achei interessante este ano, Denô, é que a secretária da Educação do município, ela tirou férias em janeiro. Ela tirou férias e voltando só, se eu não estou enganada, dia 30 de janeiro, onde dia 1º de fevereiro, a gente, do município, a gente já retorna para as escolas, iniciando as aulas em fevereiro. Quer dizer, ela não quis sentar com o sindicato. Teve tempo e não quis. Não, ela viajou. A secretária viajou num mês que não é muito indicado para a viagem quem está num cargo desse. Não é dizendo que a secretária não tem direito. Tem. Todos nós temos direito de gozar as nossas férias. Porém, o mês de janeiro, para quem tem este cargo, é um mês ruim. É um mês que a gente senta com as secretárias, o sindicato está ali, para quê? Para tentar entrar numa possível negociação para evitar uma greve. Mas não foi o que aconteceu no município. Infelizmente, nós enviamos ofícios e, infelizmente, a gente não teve retorno.
Teve um detalhe também, né, Gidália, antes de você continuar falando, só para lembrar que teve uma Assembleia Unificada no início de fevereiro, só para lembrar para o pessoal, em que foi tirado o eixo de luta, né, a campanha salarial, né, e que foi definido que o ano letivo não iria iniciar se não tivesse a correção. Porém, o ano letivo foi iniciado porque os professores de ambas as redes decidiram dar mais uma chance né, aos governos. Sim, só também pra... Foram sensíveis, né, assim como as secretárias né, tanto pediram. E mesmo assim a correção não foi feita. E nós já nas nossas assembleias anteriores, em 2016, por janeiro, por, aliás, outubro, novembro... 2017, nós já anunciávamos que se não cumprisse com os acordos o de 2013, com as promoções que nós temos, muitas promoções, com os educadores infantis, a mudança de padrão, que se não fosse cumprido, nós não iniciaríamos o ano letivo. E aconteceu. E aconteceu mais em detrimento do reajuste, que não saiu dia 1º. E também nós colocamos as condições de trabalho. As condições de trabalho, a precariedade das escolas, que são tamanhas, que não estamos mais nem chamando de sala de aula, estamos chamando de sauna de aulas. Tudo isso veio num contexto só. Então, não tínhamos como nós não entrarmos de greve com essas demandas reprimidas e com a situação atual, que foi também o que nós tínhamos de direito, que é de lei, o reajuste a partir de 1º de janeiro. Desde o final do ano passado já se apontava que uma greve poderia acontecer. Poderia acontecer. Os professores disseram, vamos parar né, dentro dessas condições. Nós trabalhamos a categoria nas escolas com estudo de polo. Trabalhamos tanto a nível de estado quanto de município. E para já deixando a categoria ciente que teria que trabalhar com os pais, neste sentido que nós iríamos entrar num movimento mais acirrado que realmente é a greve. Porém, a secretária não ouviu, o prefeito não ouviu, né, e deixou chegar esse ponto. E depois tenta responsabilizar a categoria, os professores, né, o sindicato por uma greve que está aí, começou dia 21 de março. A gente vai agora para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente continua falando sobre a greve no município de Natal. Até já. O SintiRN está presente através do Facebook. A fanpage do SintiRN é atualizada várias vezes ao dia, como notícias provenientes do portal do sindicato e de sites afins. A fanpage mantém um serviço de relacionamento onde os filiados e demais interessados podem obter respostas online a questões apresentadas na forma de comentários e mensagens. O SintiRN está presente através do jornal. O jornal Extra Classe é usado para aprofundar as notícias específicas da luta, analisando-as e expressando opiniões que ajudem na formação da consciência de luta da categoria e preparando-a para os embates. As matérias e artigos dão subsídios à luta, com argumentos fundamentados em dados e fatos. Estamos de volta com Extra Classe Web TV ao vivo, hoje dia 27 de abril de 2018, sexta-feira. A gente está conversando com Gidália Andrade, que é diretora de Educação Infantil do SintiRN, e também com Marlene Moura, que é diretora de Aposentados do SintiRN, ambas são professoras, e a gente está falando sobre a greve na rede municipal de Natal, né? A situação da greve, elas que vieram de uma audiência com o prefeito, ainda há pouco, e com a secretária, né, para tratar da greve. E, ao longo da semana, foram realizados na Zona Norte, ato em frente à Prefeitura, em outros locais. E a gente colheu alguns depoimentos com alguns professores, eles contando a pauta, né, por que estão em greve e a situação da educação da rede municipal de Natal. Veja agora três depoimentos. A greve, além de legítima, ela é extremamente necessária para que a gente possa garantir não só o reajuste do piso nacional, profissional, salarial, de 6,8, como também o seu retroativo e, em decorrência de tudo isso,
trazer o restante dos pontos da nossa pauta reivindicatória, que é justamente a melhoria nas condições de trabalho e da infraestrutura na funcionalidade das escolas da rede pública municipal de ensino. Estamos enfrentando o descaso de um poder público que, na verdade, não está dando a atenção necessária para o nosso pleito, só que nós estamos cada dia mais resistentes e convictos de que esta é a luta, a resistência necessária, e estamos fazendo a denúncia na sociedade, estamos conseguindo fazer o registro dessa denúncia nas atividades de rua e nas assembleias, estamos contando com a grande força e correlação de forças que a nossa categoria vem construindo ao longo de mais de 30 dias de paralisação. Lamentamos profundamente que tanto a Secretaria Municipal de Educação como a Prefeitura de Natal não estão dando a atenção necessária para com o nosso pleito, bem como com o retorno à pauta reivindicatória. Por enquanto, há uma protelação, há um descaso, há uma indiferença, existe uma resistência tanto do prefeito em exercício, Álvaro Dias, como da secretária Justina Iva, de atender às nossas reivindicações. E o que é mais absurdo e que também é básico na luta, as audiências. Só que nós não retiramos nenhum ponto da nossa pauta reivindicatória e nenhum direito a menos. Por quê? Porque ou a gente conquista agora, ou a gente vai amargar o descaso até o final dessa gestão. E não é isso que nós queremos. Não abrimos mão nem do piso, nem do retroativo e nem das boas condições de trabalho. Está aí o depoimento do professor Carísio, né? E agora a gente vai ver o depoimento da professora Rejane. E estamos aqui nesse movimento de greve, uma greve legítima. Por que legítima? Porque quem está descumprindo uma lei federal não somos nós, professores, e sim os nossos gestores, que tem como data base o mês de janeiro para fazer o reajuste do nosso piso salarial, e não fez isso. E até agora estamos aguardando e esperando a sensibilidade para que eles venham negociar com a categoria. Mas queremos deixar claro que nós não abrimos mão do nosso retroativo, porque é um direito nosso. Sabemos que quem está descumprindo, não só conosco, os professores, não só com a categoria de professor, mas também com a sociedade, é os nossos gestores. As escolas hoje não estão funcionando, nossas crianças estão fora da escola, não por culpa da categoria de professor, mas sim por negligência dos nossos gestores. Então, que fique aqui o nosso apelo, que os nossos gestores venham ter sensibilidade, venham trazer uma proposta digna para que essa categoria venha voltar para as suas salas de aula e dar continuidade ao nosso ano letivo que já está aí comprometido. Mas deixando claro para toda a sociedade que a culpa não é da categoria de professor, a culpa é dos nossos gestores. Estamos de volta, vimos aí o depoimento da professora Rejane e agora vamos ver o depoimento da professora Thelma. O prefeito Álvaro Dias, na última audiência que teve com o sindicato dos professores, ele pediu sensibilidade à categoria e pediu que aceitássemos a proposta que tinha sido enviada pela Secretaria Municipal de Educação. E, na oportunidade, nós dissemos a ele que seria impossível aceitar essa proposta da forma como está, porque também era impossível ter ainda mais sensibilidade do que nós, professores da rede, estamos tendo. Com essas condições de trabalho que nós estamos sendo obrigados a trabalhar, né? As escolas já estão em situações já muito precárias, até insalubres. São muitos direitos que estão sendo negados, né? O nosso plano de carreira está atrasado há vários anos. Então, é o que foi dito, que não há condições de ter ainda mais sensibilidade. Nós não podemos abrir mão de mais nenhum direito. Então, assim, a nossa greve é legítima, nós temos todo o direito de estar lutando pelo que é nosso, por uma lei que nos é garantido, que é a correção do piso nacional. E nós não vamos aceitar uma outra proposta que não seja o reajuste, né, a correção do piso e com o retroativo.
Tá aí os três depoimentos, o último da professora Thelma, nela falando aí, bem claro que, né, que não, a categoria não aceita e não vai aceitar nenhum perder nenhum direito, né? Tá sendo, é uma greve totalmente legítima por um direito, por uma lei, entre outras coisas, né, que a pauta é bem extensa. Gidália, eu vou perguntar a você, Marlene, as duas, né, ambas, qual é a proposta que o Sinti fez? Né? Porque o Sinti fez, apresentou uma contraproposta nessa semana para o pagamento do piso e do retroativo, né? Qual foi a proposta que o Sinti fez? O Sinti, ele mandou para a prefeitura, no ofício do dia 24, onde ele dizia a proposta era pagar o piso agora em maio para todos, aposentados e aposentadas, e o retroativo, porque a secretaria, ela não queria nem ouvir falar, ou a prefeitura, na palavra retroativo. Eles estavam irredutivos. E a gente levou a proposta. E nossa proposta era para implantar, agora no mês de maio, o piso nacional para todos e para todas, ativos e aposentados. E o retroativo, o sindicato lançou uma proposta. A proposta era para que, no mês de maio, ela fosse implantado o retroativo do mês de abril. No mês de junho, fosse implantado o retroativo de março. No mês de julho, o retroativo de fevereiro. E no mês de agosto, o retroativo de janeiro. Então, seria em 4 parcelas, certo? E cada mês viesse ser feito um pagamento de um mês de retroativo. Contemplando ativos e aposentados. Contemplando todos, aposentados e ativos. Nós não podemos esquecer que os aposentados e aposentadas não podem e não devem ficar jamais de fora. Eles são penalizados constantemente, infelizmente, pelos gestores, onde não existe um respeito por eles, não existe respeito pelos nossos aposentados, onde eles doaram 30, 35, até 40 anos de sua vida pelo município, estado, e assim eles hoje em dia, hoje, no dia de hoje, infelizmente, eles estão sendo penalizados. E a categoria, né? Porque a gente vê assim que os governos, os gestores, eles se aproveitam porque estão aposentados e não podem fazer um movimento desse que nós estamos fazendo, né? Então, a categoria ativa estão solidários a eles. Sempre foi assim no estado, a solidariedade, e também no município está da mesma forma. Eles já deram depoimento que não arreda o pé se a categoria de aposentados também não forem contemplados, porque hoje estão na ativa e amanhã serão aposentados. E a gente está percebendo que a política do governo, dos governos para com os aposentados é uma política discriminatória, porque nós temos o nosso plano de cargo que garante a paridade e a integralidade. Neste momento, com esta política que está sendo aplicada em discriminar o aposentado, está rasgando até o nosso plano. Aposentado não pode fazer greve. Acabando com a nossa paridade. Não faz greve, os governos sabem disso e se aproveitam. Sabem disso, eles não podem fazer greve porque não vai afetar aluno em sala de aula. Eles não podem fazer greve porque, isso mesmo, não tem a sua sala de aula, o seu posto de trabalho. E outra coisa também, são poucos os que estão na rua, levantando bandeira, andando no sol, por questões também já de debilidade de saúde. Então, a gente percebe, Denô e demais telespectadores que estão nos assistindo, que é mais essa forma de se aproveitar mesmo da debilidade do aposentado. Nós temos muitos que ainda vão para a rua conosco, mas que tem muitos que já têm problemas que são inerentes à idade e não pode estar na atividade que nós estamos. Não pode estar tão presentes quanto gostariam, né? Como gostariam, né?
Mas estão atentos, não quer dizer que eles não estão... Porque antes a gente dizia, já cumpri com minha tarefa, já cumpri, já dei o melhor de mim para com a sociedade, já formei, já informei, e eu agora vou gozar o resto da minha vida usufruindo da minha aposentadoria. E nos momentos nós temos que estar ainda nas ruas, nas praças e dando o nosso grito. Marlene e Gidália, se a gente for observar, comparar a contraproposta que o Sinti fez nessa semana com a proposta que veio hoje, a gente vê que a prefeitura realmente sequer observou, ou vamos dizer assim, considerou a proposta que o sindicato fez para pagar o piso, para pagar o retroativo. Né? Uma coisa totalmente, uma disparidade muito grande, né? Em o que o Sinti pediu, né, a categoria pede, e o que a prefeitura oferece, não é verdade? É verdade, Denor. E na nossa proposta, a proposta do Sinti, nós ainda temos, a gente mandou no nosso ofício, a questão do retroativo de janeiro e fevereiro dos aposentados do ano passado, de 2017, que na nossa proposta é para ser pagos agora no mês de maio. E a proposta do governo é um absurdo. A gente não tem nem como a gente jamais aceitar esta proposta. É uma proposta inaceitável, onde prejudica e ainda lançar para 2019. Então, a proposta do Sinti é esta. É implantação no meio do piso, do valor do piso em maio, e estes 5 meses, sem implantar, esses 4 meses, no caso, porque já entraria outro, seria pago nesses meses até agosto. E o ano que está faltando 2 meses do aposentado, seria pago agora em maio, certo? Então, a nossa proposta é essa. Infelizmente, não houve sensibilidade por parte da prefeitura. Por quê? Porque a partir do momento que ele coloca uma proposta como esta, é uma falta de respeito com a categoria. É uma falta... Gente, não fomos nós que atrasamos. Nós não estamos ilegal. Ilegal está a prefeitura. Ilegal está, infelizmente, eles. Por quê? Porque não cumpriu a lei. E ainda queria que a gente deixasse o nosso retroativo de lado. A gente perdoasse o retroativo. Como se pode perdoar uma dívida? Como é que se pode perdoar um direito? Um direito. Um direito que está na lei. Um direito. Uma dívida deles e um direito nosso. Um direito nosso que nós, a partir do momento que se abrir mão, adeus plano de carreira, adeus piso e adeus também a lei municipal. E nós não estamos em greve, não é porque a gente quer deixar bem claro isso. Nós estamos em greve porque, infelizmente, os nossos direitos estão sendo negados. Foram negados. As leis foram rasgadas. E faltaram com respeito com este profissional que é de extrema importância no nosso país, que é o professor. O professor, ele forma cidadão. A missão dele é muito grande. E qual é a valorização que ele está tendo? É retirada de direitos? É a perda dos seus direitos? O professor, ele já não é bem remunerado. Ele não é. É tanto, Denu, que existe no Plano Nacional de Educação, o PNE, uma meta que é equiparar os nossos salários com outros profissionais graduados, como os professores do IF. Nosso salário é baixíssimo. Aí não tem como a gente baixar a cabeça e aceitar a retirada dos nossos direitos.
Essa proposta, a nível de formalidade, né, como deve ser, ela vai ser apresentada à categoria formalmente na Assembleia da ASEM, às 12h30, segunda-feira, agora dia 30. Mas já se sabendo que o Sint não defende a proposta, é contra ela, essa proposta que veio hoje, e que a categoria, obviamente, será contra. Não é isso, Marlene e Gidali? Viu, Denoi e demais. Quando a gente fala quem está ilegal são eles, é tanto que agora virou uma prática, quando a gente entra no movimento reivindicando nossos direitos, de fato temos, eles judicializam logo as greves. Segunda-feira, o que antecede a Assembleia, que está marcada para as 14h30, nós temos uma audiência com o desembargador, que a greve foi judicializada. O desembargador marcou para o dia 7 a audiência, e com insistência de doutora Silvia, que todo dia está lá buscando, e foi antecipada para segunda-feira. Quer dizer que eles estão na ilegalidade e nós cobrando um direito que é nosso, cobrando, pedindo, juntamente com a categoria, juntamente com os pais e os alunos. Essa greve, ela teve um outro rumo, porque são pais, alunos e professores na rua. Os atos têm mostrado isso. Os atos têm mostrado isso. Né? Nós temos tido depoimento de algumas mães, foi muito bonito na última assembleia, as mães vieram, trouxeram cartazes, deram toda a razão para nós, né? E disse que o prefeito tinha que pagar porque era uma lei, era legal, e que elas queriam os filhos dela na escola, mas queriam com professores satisfeitos. Então, a primeira providência que estão dando agora quando a gente entra no movimento de greve é essa, de judicializar, como se nós aqui estivéssemos fora da lei, né? E quando nós vamos pagar as nossas contas, como muito bem disse uma companheira hoje lá na Assembleia, nós não parcelamos. Na audiência. Aliás, desculpa, na audiência nós não parcelamos nossas dívidas, nós não parcelamos o IPTU, nós não parcelamos o IPVA, tudo a gente tem que pagar, tudo completo. E um reajuste de 6,81 ainda ser parcelado o nosso retroativo, que de fato temos direito. Então, segunda-feira, pela manhã, que horas, Marlene, a audiência de conciliação? Às 9 horas. 9 horas a audiência de conciliação, às 2h30 na ASEM, esse dia 30, tem a Assembleia da Rede Municipal de Natal para avaliar essa proposta, né, uma oficialidade, né, algo que tem que ser feito, e também para levar o resultado dessa audiência de conciliação que está marcada. Denu, e eu gostaria de aproveitar a oportunidade e convidar vocês, professores, para chegar até ali, lá no Tribunal de Justiça, ficar de frente na Praça dos Três Poderes. Por quê? Porque é uma forma de a gente mostrar à sociedade a nossa insatisfação. Nós não estamos satisfeitos. O prefeito judicializou, vai ocorrer a audiência agora, no dia 9, na segunda-feira, dia 5, às 9 horas. Dia 30. É mesmo, perdão. Dia 30. Dia 30 vai ocorrer a audiência, às 9 horas, e convidamos você, professora, você, professor, para estar presente ali na Praça dos Três Poderes. Como muito bem disse Gidália, a presença dos professores é importantíssima, porque nós só conseguimos esta audiência que aconteceu hoje pela pressão. Nós estivemos em frente à prefeitura ontem, saímos de lá por volta de umas 16 horas ontem, e hoje convidamos novamente a categoria para permanecer lá, que a pressão, a permanência dos trabalhadores em educação, ela é muito válida, porque aí os gestores vão compreender, prefeito, secretário vão compreender que nós estamos buscando e não estamos brincando de fazer greve. Estamos fazendo as nossas atividades de impacto, como já disse, que as atividades dos bairros, o comando de greve todo dia estava se reunindo no sindicato, os estudantes também permanecendo junto com a gente. Então, isso tudo é válido. Então, como Gidália falou, segunda-feira, às 9 horas, ali na Praça dos Três Poderes, para mostrar a nossa pressão.
Então está aí o recado dado por Gidália e por Marlene Moura para a participação de vocês, educador e educadora de Natal, aposentados também, né, Fátima, os que puderem ir, que quiserem ir, para participar, para fazer pressão ali na audiência de conciliação, ficar em frente ao tribunal, ali na Praça dos Três Poderes, de forma sempre ordeira e pacífica, como o pessoal sempre faz, né, ali pressionando. É importante dizer, né, para o pessoal não confundir as coisas. Né? É. E assembleia 12h30 na ASEM, dia 30, segunda-feira. E Marlene, antes da gente chamar o intervalo, você tem um recado para passar para os aposentados, não é isso? Recado é para os companheiros e companheiras aposentadas. A nossa Páscoa, já mandei a carta, já chamei para o dia 30, às 15 horas, na sede do sindicato. Contamos com a presença de vocês, exclusivamente para os companheiros e companheiras aposentados, a participação da Páscoa. Voltado para os aposentados, filiados ao SINT, não é isso? Filiados. E os que não são filiados podem participar, também. E também se filiar, né? Também se filiar. É para todos. É para todos. Tá ok, então, Marlene de Dália, a gente vai agora para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta para fazer a leitura dos comentários. Até já. O SINT-RN está presente através da revista. Extra Classe é uma revista de formação. Tem caráter opinativo e analítico. Expressa as ideias do sindicato na defesa dos trabalhadores em educação enquanto integrantes da classe trabalhadora. Tem como propósito maior o combate à manipulação política que tenta alienar a classe trabalhadora. O SINT está presente através do rádio. Os programas de rádio são veiculados pelas regionais e núcleos do sindicato com o mesmo propósito do programa de TV e leva a mensagem da luta da categoria, aonde não chega o sinal da TV Ponta Negra ou há dificuldade de conexão com a internet. Há também a versão radiofônica do programa Extra Classe, que ganhou o nome de Extra Classe Estadual. Estamos de volta com Extra Classe Web TV ao vivo, hoje conversando com Gidália Andrade, que é diretora da Educação Infantil do SINT-RN, professora, e com a professora Marlene Moura, que é diretora de aposentados do SINT-RN. A gente está conversando sobre a greve na rede municipal de Natal, né, iniciada no dia 21 de março. E domingo agora, dia 29, a gente tem mais um Extra Classe TV com a apresentação de Leilton Lima. Confira agora um resumo do programa. É isso aí, Denu. A greve dos educadores da capital é o tema central do programa do SINT-RN desta semana. No estúdio, o coordenador-geral do sindicato, professor José Teixeira, faz um balanço do movimento. O programa traz ainda a denúncia dos professores de Macaíba contra a prefeitura do município. O programa Extra Classe TV vai ao ar todos os domingos pela TV Ponta Negra, às 10 da manhã. Mas você pode ouvir a versão radiofônica nos programas das regionais do sindicato e ainda assisti-lo nas mídias do SINT-RN na internet, site, fanpage e no canal do YouTube. É isso aí, Denô. Grande abraço para você, grande abraço aí para as companheiras Gidália e Marlene Moura e para todos e todas que estão assistindo a live. Valeu, Leilton, aquele abraço. Mas um abraço para vocês também, viu? Valeu, Leilton. Obrigada. Obrigada, Leilton. Um abraço, companheiro. Bom, então vamos aqui fazer a leitura dos comentários de hoje, que o pessoal mandou para a gente. Vamos lá, começando. Temos aqui o Ricardo Silva, que diz: a luta continua, né? A Jussara Cunha diz que é uma vergonha, não sei exatamente a que ela se refere, creio que é a proposta da prefeitura, né? O Juliano Grabowski, é isso? Grabowski. Somos tratados como lixo, né? Isso porque temos receita própria, né? Está aí o recado que ele passa. A Silvana Denise manda um recado dizendo que a greve continua. A Jussara Cunha manda mais um recado dizendo: muito triste como é tratada a educação do município. Então a gente está vendo aí, né, Marlene e Dalene, a indignação da categoria, né? Mandando seu recado. Aqui a Claudinha Cunha. A Claudinha Oliveira, perdão, manda um parabéns para vocês.
para vocês duas. Obrigada. A Solange Pereira disse o seguinte: direito legal, greve legal. Então continuemos, até sair uma proposta de vergonha. Greve continua. Absurdo. A Yara Reis disse que vocês nos representam, né? Vocês representam a categoria. Obrigada, Yara. Obrigada, Yara. A gente agradece o comentário de todos e de todas que estão mandando para a gente. A Alane Moura disse que vocês são professoras de luta. A Jurema Figueiredo, opa, que eu pulei aqui um pouquinho sem querer. Vamos lá, seguindo. Professoras de luta. Professora de luta. A Jurema Figueiredo disse que sem condição mesmo, né? Proposta sem condição. A Ziane Dulce, que é minha colega de trabalho e amiga, manda aqui um parabéns a todos. Obrigada por não desistir da luta. Ziane. Obrigada, Ziane. Grande Ziane. Temos aqui a Isabelle Caxina, que disse que o professor e nada para eles, né? Para eles gestores, são a mesma coisa. Temos aqui a Solange Pereira faz aquela pontua, né, o que a Gidália falou, né, que é, pois bem, pagar a greve em suaves prestações, né? Aqui ela ironiza, né? As suaves prestações que o prefeito, né, que a prefeitura quer pagar o retroativo, né, em 12 vezes, como você bem falou. A Yara Cristina considera a proposta indecente e ridícula, né, a proposta da prefeitura. A Yara Cristina diz que só vamos pagar a greve em suaves prestações também, né? Em 12 vezes, né, Gidália? Suaves prestações. E suaves prestações. A Gilmara Cabral Gouveia diz aqui que foi pior do que o Estado, né, proposta. Temos aqui o Maxwell Siqueira, da Fonseca, que disse: era bom que os governantes do nosso país demorassem a reajustar os próprios salários. Os próprios salários. Temos aqui... vamos descendo aqui os comentários. Seguindo. A Gilmara Cabral pergunta: e o piso ainda é em junho? Por que não pode subir, né, ser pago agora para maio? Né? Pergunta que a Gilmara faz, né? Porque o prefeito não se propõe a pagar, essa, né? Essa proposta já foi a contraproposta que nós enviamos. O sindicato, né, fez, né? Isso. Essa é a proposta do sindicato. É pagar agora, em maio. Com retroativo nos meses seguintes, até agosto. A nossa proposta é esta. Porém, o governo, o prefeito, ele alega que a prefeitura não está com condições de fazer esse pagamento. Alega o de sempre. A TAG, a Lei de Responsabilidade Fiscal... Mas a crise também, que tem sido muito relatada, é a questão da crise. E a gente sabe que há possibilidade, sim. E a greve, ela está forte e a gente não vai aceitar. Foi como a nossa companheira Fátima Cardoso falou. Já deixou não bem vamos claro. Nem discutir. Já ficou bem claro. Ficou já. Bem claro. Nem discutir, a gente vai discutir esta proposta. Porque... esta não é a nossa. Então, deixamos claro. A proposta nossa era para ser agora em maio, companheira. Mas, infelizmente, a secretaria e o prefeito, eles estão irredutivos. A proposta está sendo apresentada à categoria, como deve ser, né, informada, mas que não vai ser discutida, porque é uma proposta inaceitável. Né? É indecente. E a Jurema Figueiredo diz a mesma coisa, que ela diz aqui: ou piada de mau gosto, essa última do prefeito. Será que o bolso deles também é assim? É o retroativo a perder de vista. Uma piada isso. Uma piada mesmo. Aqui a Gilmara Cabral Gouveia manda um outro recado, dizendo aqui, perguntando: é verdade que o retroativo ficou apenas em 2019, parcelado em 12 vezes? Verdade, né, Gilmara? Não é isso, Gilmara? A proposta, a Gilmara está chegando agora. A proposta do governo é esta. É que seja realmente pago em janeiro. Mas a gente já deixou claro que esta proposta, ela é inaceitável. O Sinti já disse que não assina. Porque quando a gente chegou lá, Denu, deu a entender que a proposta deles era que o Sinti aceitasse, assinasse, mas só que de imediato a gente já foi dizendo que esta proposta... seria indecente. E, viu, Gidélia, também, para quem precisou acompanhar o programa agora, né, e nós já falamos aqui,
aqui e também parcelar em 12 vezes o retroativo dos aposentados e aposentadas do mês de janeiro e fevereiro de 2017, que não foi pago, ser parcelado também em 12 suaves prestações de janeiro de 2019 a dezembro. Nesse mesmo aspecto. É o feirão do retroativo, né? Pois você é, paga a perda de vista, né? Você parcela o retroativo. Do cartão, né? E paga assim. Que inclusive tem também. O ano que vem, né, Gidália? Casas Bahia. É. Que também está com na mesa. Olha a propaganda, mestre. Uma amiga nossa também hoje, a companheira na mesa, ela perguntou se estas aulas que nós temos que repor, né, para as crianças, nós trabalhamos com dias letivos, são 200 dias letivos e 800 horas aula. Então, se também a gente podia pagar estas aulas parceladas em 12 meses. Ok, Marlene, o recado aí, a resposta para a Gilmara, né, que possivelmente está chegando agora na live, né, para quem está chegando agora, está aí a proposta que o prefeito e a secretária fizeram hoje. Eu agradeço aqui também a audiência do meu amigo e colega de trabalho, Marquinhos Barbosa, que está nos assistindo, Marquinhos, responsável aí pelas artes do Cinti, grande design gráfico. E é isso, pessoal, que mandou o recado para vocês, né? E é isso, né? Indignação com a proposta apresentada, né? O pessoal entende a greve, sabe por que está fazendo greve, e quem não está fazendo greve, quem é aluno, quem é pai de aluno, entende, tem esse entendimento também do porquê da greve. E está aí, né? A greve continua, e segunda-feira temos aí mais uma etapa, audiência de conciliação, juntamente com a Assembleia, não é isso, Gidália e Marlene? Nós queremos deixar aqui um recado especial aos pais e às mães também, né, que continue fortalecendo a nossa luta. Nossa luta precisa do apoio de vocês. Somos responsáveis, queremos estar na sala de aula com os filhos de vocês, mas que o gestor não está dando esta permissão. Não queríamos fazer greve. Greve não é bom nem para professor, nem para o aluno. Muito menos para os pais que precisam sair para trabalhar, inclusive os educadores infantis. Mas, infelizmente, nós temos que partir para esse movimento que tira os filhos de vocês de sala de aula e tira nós também das nossas férias, porque vamos repor os dias parados para os filhos de vocês. Um abraço e obrigada pela audiência e por ter nos assistido. E não esquecendo que segunda-feira nós vamos ter audiência com o desembargador e já lancei o convite, espero e aguardo todos vocês. 9 horas da manhã, 9 horas da, na Praça dos Três Poderes. Exato. E agradecer a todos que aqui, lá, pelo outro lado também, né, que nos assistiram. E que fizeram a nossa equipe. E aqueles que fizeram os seus comentários. E só deixando claro, não é a proposta do Cinti. O Cinti não aceitou a proposta de parcelamento. Nós temos o entendimento que o nosso piso, ele deve ser implantado agora no mês de maio e já também vindo com retroativo, certo? Então, assim, a luta, ela continua, nós vamos continuar assim, vamos ouvir o que o desembargador tem para nós. E segunda-feira, às 14h30, estaremos na ACE, em Assembleia. E eu aguardo todos e todas. Com o resultado da audiência com o desembargador. Exato. E o resultado da audiência de hoje com o prefeito. E obrigada a todos e a todas por este momento tão gostoso e agradável que é estar aqui. Obrigada, Denô, e a equipe. Obrigado. As duas por terem vindo aqui. Obrigada, mais uma Denô. Vez. Boa tarde, bom final de semana. Segunda-feira a luta continua, né? Isso. E a gente agradece a você que nos assistiu até agora, né, nessa live de hoje. Agradece a participação, a paciência, os comentários enviados. E se quiser continuar ligada na luta do Sem Terreno, nas informações, você pode acessar o site, o Facebook, o Twitter, o Instagram e o canal no YouTube. Lembrando que domingo tem Extra Classe TV às 10 horas na TV Ponta Negra com a apresentação do Leilton Lima. Boa sexta-feira, bom final de semana. Até sexta-feira que vem às 15 horas, aqui com mais um Extra Classe Web TV ao vivo. Obrigado e tchau. O
O CintiRN está presente através do Facebook. A fanpage do CintiRN é atualizada várias vezes ao dia, como notícias provenientes do portal do sindicato e de sites afins. A fanpage mantém um serviço de relacionamento onde os filiados e demais interessados podem obter respostas online a questões apresentadas na forma de comentários e mensagens. O CintiRN está presente através do jornal. O jornal Extra Classe é usado para aprofundar as notícias específicas da luta, analisando-as e expressando opiniões que ajudem na formação da consciência de luta da categoria e preparando-a para os embates. As matérias e artigos dão subsídios à luta, com argumentos fundamentados em dados e fatos.